Agora nós vamos preparar a palha para fazer o reboco do pajareque. O primeiro reboco, na verdade, né? Porque é o reboco grosso. Reboco grosso, isso. Isso. É. Sabe o que é ótimo, Chico? O esterco de vaca. Uhum, que já vem picado. A vaca tem, se não me engano, não sei se estou falando quantos certo. Quantos estômagos, né? São quatro, né? Não sei quantos cavidades. São. São muitos, é. Então a palha sai de mim, assim... Ela já sai processada e não sei se é o suco gástrico, não sei o que será, dá uma liga incrível. Então, eu faço assim quando eu uso esterco de vaca. Esterco fresco. Esterco fresco. Eu uso 70%, isso daqui para um acabamento fino que parece cimento queimado. Eu deixo ali num balde de 200 litros, né, aqueles lá de tambor, de rosca. Eu uso 70% argila, terra peneirada, e na água, e 30% esterco de vaca fresco. Naquilo lá eu vou fazer uma maisena, eu jogo um litro de maisena feita, né? Isso daí você tem que jogar na água, 10 litros, perdão, você deixa primeiro na água fria e tal, depois vem com água quente, joga 10 litros por 1 quilo. Uau. 10 litros, pá. Joga no contenedor com um melado de cana, 5 litros, deixa ele, revolve ele, deixa um mês. Fermenta? Um fermento. Aquilo lá sai, é um dos rebocos mais finos, lindos que tem. Parece cimento queimado? É, parece um cimento queimado. E você não precisa usar cimento, nem cal. Nem... Não? Não. Cara, esse fica, é muito louco. Fica muito lindo. Na roça, antigamente, o pessoal rebocava muito com esterco fresco também. Diretamente nos fogões, nas casas, nos pisos, né? Antigamente. Sim. Agora, deixa eu entender, 70% de terra, 30% peneirada, peneirada. Uhum. 30% de esterco fresco. Fresco. E depois você faz com a maisena. 1 quilo de maisena em 200 litros. Né? 1 quilo em 200 litros? É pouquinho. Muito, não é muito, porque vai sair 10 litros de cola. Você Uau. Vai estar dando mais cola. Uhum. E nisso daí você vai jogar 5 litros de melado de cana. O melado de cana, quando fermentar tudo lá, o melado é muito grudento. Aí ele vai terminar de compor e unir todo mundo. Uhum. Essa mistura pode ser usada para rebocos finos. Então, para reboco fino, como você pode fazer? Se você não tem areia, né? Vamos supor, você está construindo num lugar que areia... Né, esse não vai areia, né? Não vai areia. É. Você pode jogar ele direto. Mas ele gruda muito. Então, você vai ter que usar um pouquinho de terra seca para dar uma consistência aí e passar de empenadeira, porque senão ele gruda muito. Sei. Então, é uma cola, né? É uma cola. Então, eu recomendo duas partes de areia para um desse grudo aqui que eu estou ensinando, ou usar ele cru com um pouquinho de areia e fazer os testes. De terra, perdão. Sei. Sabe? Legal. Então, tá. Chega, Orlando. Chega. É muita informação. Tá bom. Tá bom. Então, ó. Vou começar a colocar um pouquinho de palha aqui. Sem medir, porque você vai sentir, né? Eu já... Esse daqui vai dar quase que um balde. Uhum. Tá? Tá? Vou colocar aqui um pouquinho. E eu vou fazer assim para vocês aprenderem a ver a consistência. Tá. Mais do que as medidas. Ó. Tá. Então, nesse momento, eu tô vendo que a massa ficou muito molhada. Muito molhada.
Tá? Esse daqui é um erro que pode acontecer quando você não faz, digamos assim, no, com medida, né? Com medida. É. Tá? A gente colocou uma quantidade que talvez excedeu, mas esse daqui é facilmente corrigível. Quando a gente está fazendo esse daqui, nós usamos sim unidades, né? Então são 5 baldes. Normalmente um balde de água é para um carrinho de mão, tá? Que a gente usa, assim, em medida. Então quando você está fazendo um carrinho de mão de massa, é um balde de água de 10 litros, tá? Você acha que com o capim você vai conseguir secar isso? Ah, eu acho que sim, tá mal misturado também, ó. É, porque você não colocou nada ainda de capim, né? Não coloquei. Bem pouquinho. É bom ir misturando aos poucos. Não colocar tudo de uma vez. Pra ficar bem homogêneo, né? Isso. Ó, você vê que o capim agora começa a puxar a massa também. Tá secando, né? Sim. Esses às vezes você sai, tira, né? É, não, sabe que não faz tanta diferença se são poucos, né? É. Vai acontecer. Não tem. Esse daqui eu vou ter que aderir um pouco, adicionar um pouco mais de terra e areia, tá? Eu tava pensando isso mesmo. Não, vai ter que ter, porque a água ficou um pouco demais. Mais. É. Ficou muito mole. Uhum. O importante, eu acho assim, é aprender a consistência, sabe? Mais do que as medidas. É, você ter o feeling, né? Isso, porque isso daqui não é necessariamente uma receita de bolo. Se naquele dia choveu, né, a terra tá mais molhada. A areia também, a palha também. Então, é menos água. Então, às vezes você vai numa medida, mas não vai pela lógica, entendeu? Aqui o teste é esse daqui, ó. Você consegue pegar na mão, né, e não sair uma gota d'água aqui, ó. Ah, é? É. Não tem que ter. Não pode estar escorrendo, ó. Não, tá escorrendo aqui tudo. Tá escorrendo agora, tá, né? Tá vendo? Então, essa quantidade de água não é apropriada. Então, eu vou melhorar. Com um pouco de terra e areia. Com um pouco de terra e areia. Essa terra pode vir peneirada? Pode, tá? Você pode vir peneirar ela grossa também, vai facilitar. No nosso caso a gente não faz isso porque ela vai diretamente no pau a pique e não faz muita diferença, tá? É, porque é o primeiro reboco que você vai dar. É o primeiro reboco. Depois você vai dar o fino. Isso. Então tem pessoas que peneiram. Isso daí é ótimo, mas não é necessário. Não. Se ela tiver razoavelmente... Não, custo-benefício pra mim não faz muita diferença, não. Para esse primeiro reboco, eu tô falando. Então, ó, olha como a diferença agora, ó. Tá vendo? Uhum. Consigo. É, agora já tem uma consistência que você vê que vai parar na parede, né? Isso. Ainda tá caindo um pouco de água, tá, né? Tá caindo. Tá caindo, vai estar bem melhor. E dá para sentir aqui, ó, pelo barulho. Barulho? Dá pra sentir pela consistência, assim, barulho que faz areia, ó. Ah! Ó, areia, ela dá essa firmeza, como pra você ter uma estrutura que consiga se sustentar também. Uhum. Então, um teste legal que eu faço quando eu chego nos lugares, é esse aqui, ó. Eu uso um pouco da massa, né, num estado que eu considere que vai servir pro reboco. Eu venho aqui numa madeira, por exemplo. Sei. Aí faço vários testes, né? Aí coloco ela aqui, ó. Deixa ela secar. A madeira, ela não adere bem. É, o barro não adere bem com madeira. Sim. Se o reboco ficar legal e custar tirar, é porque tá... Tá bom. Tá muito bom. É. Se eu consigo fazer isso num lugar que não é aderente para a terra, imagina na própria terra, né? Então eu sempre estou rebocando os pilares. Legal. Sempre. Eu vou chegando, faço uma mistura, faço duas, três, quatro, cinco, deixo grudar
e vejo qual que é a mais dificulta. Uhum. Entendeu? Ok, agora nesse ponto você vai ainda melhorar a massa um pouquinho. Vai, tem que misturar melhor. Uhum. Mas ela já tá no ponto já. Já dá para aplicar já na parede? Já. Então tá bom. Bom, então agora vamos aplicar lá. Vamos lá. Então, Orlando, a gente já mostrou ali como se faz do lado oposto do barrareque, né? Para fazer esse primeiro reboco, mas você estava me falando que dá para fazer numa parede de alvenaria. Também. Nesse estágio? Nesse ou em estágio? Outros estágios também? Não, nesse daqui. Nesse estágio? Uhum. Então, uma parede comum de alvenaria, de tijolo comum, assentado. Sim. Esse foi com um pouco de barro, mas... Não, esse daqui é solo cimento, né? Esse é solo cimento. É, solo cimento. Esse daqui tem cimento porque é banheiro. Tá. Tá bom? Então, esse daqui do lado de fora... Eu então, vou... ela, esse revestimento também aceita... É, quer dizer, uma parede convencional também aceita esse tipo de Sim, revestimento. Ele aceita, porque esse tijolo é muito fácil de rebocar devido a que essas tem listras. Os frisos, né? É. Essas listras daqui. É, usar barro é sempre muito polêmico, né? Porque, ah, mas o barro cai, que esse isso e aquilo. Eu só tenho cuidado de fazer esse reboco num lugar onde não vai receber água. Uhum. Ou seja, um banheiro, por exemplo. É... Algum lugar que vai receber água direto nele, entendeu? Porque tem que ter um pouco de cuidado. É, aqui você vai fazer para demonstrar, só que dá. É só para demonstrar, tá? Essa daqui, tá, tá é. Bom? Ok. Então essa massa talvez esteja um pouquinho molhada ainda, mas vamos... Então, esse reboco grosso, resumindo, né? Sim. Esse reboco grosso dá para ser usado numa parede convencional de cimento... Dá para fazer. Ou de tijolo. E eu vou dar mais um toque aqui. Se é esse daqui você aderir, dependendo da terra, até 5%, 8% de cimento branco. Por que cimento branco? Qual a Porque diferença? O cimento branco vai dar uma qualidade de acabamento incrível, vai ficar muito bonito. Muito ele mais é mais plástico do que o... Ele é assim, eu não sei qual que é a composição química final dele, se ele é melhor ou pior. O que eu quero comentar é que o cimento branco, em aparência, você pode fazer uma massa com uma quantidade de cimento para fazer mais segura, e vai dar um acabamento muito bonito. Eu vou ensinar um acabamento com esponja. Uhum. Para vocês fazerem ainda com palha e cimento. Então vamos supor que você botou um pouquinho de cimento aqui. Um pouquinho quanto aí? Esse daqui vai ser determinado pelos testes. Tá, mas assim, aqui você botaria quanto? Meio quilo? Então, o cimento em terras muito argilosas, ele faz o trabalho inverso. Ele tira a aderência do barro. É engraçado isso. É. Então, tudo que eu estou falando, vocês têm que fazer testes previamente. Ou seja, vocês vão utilizar 5 partes de areia, uma parte da terra que você tem e meia parte em cimento. Faz o teste. Teste número 1. Pá. Aí vocês veem a aderência. Você consegue riscar e não sai. Entendeu? Teste número 2. 3 partes de areia, 1 de terra... meio de cimento, ela cai, desgruda, talvez tenha muito cimento, aí vocês têm que fazer os testes. Tá bom. Tá bom? Legal. Então, ó, vocês pegam, né? Ah, você vai jogar assim, do mesmo jeito que... Isso, ó, vocês podem fazer aqui, né? Vocês podem fazer aqui, vocês podem fazer suas mestras e tudo mais, tá? Uhum. Vocês podem fazer as mestras aqui, ó. Que tem aderência. Isso. Olha, se você pode trazer, por favor, o prumo, por favor, e tem um pedacinho de esponja, ó. Isso. Ó, esse daqui é um teste legal. Se eu consigo fazer esse daqui, entendeu? E não cair... É porque tá bom. Pode ser que esteja, assim, num ponto correto, porque se eu fizer... Se isso daqui tivesse mais areia, no momento de eu fazer isso daqui, isso daí ia cair. Uhum. Então, para você certificar, é que eu consiga chapar a massa mesmo. Se a palha fosse maior, eu não conseguiria cortar. Sim. Então, por isso que ela tem que ser curtinha, né? Isso. Aí. Então, para as pessoas que querem fazer... uma parede num prumo, também pode, tá?
Aí você faz do mesmo jeito, né? Você vai colocar a talisca, né? Bate o prumo, tá? Você confere o prumo e faz as mestras, tá bom? É do mesmo jeito que a construção, né? Conhecida, convencional, tá? Então, ó, vou fazer um pra vocês terem noção aqui. Então, Chico, aqui que funciona como um reboco, digamos assim, convencional, tá? Você tem que chapar a massa, fazer o prumo, fazer as mestras, né? Que são as que vão fazer com que a parede fique no prumo vertical, né? E horizontal. Nesse caso, a régua vai ser posicionada aqui da mesma forma. Que seria numa... Como se fosse cimento e areia, né? Como se fosse cimento e areia. E tem um tempo de secagem, tá bom? Então, um momento quando ela secar, que não é agora, ela vai puxar daqui uma meia hora, uma hora vai estar pronta. Talvez, se for com cimento é mais rápido, tá? Você vai vir, tá? Esse daqui não é o momento, porque está muito molhada. E você vai vir e peneira a massa. Né? Desempenar. Desculpa, isso. Desempena. Quando esse daqui desempenou, ela vai unir as areias com as argilas. Esse aqui vai ficar bem duro, sabe? E um acabamento que a gente faz é com esponja. Então, quando ela está nesse ponto, a gente passa a esponja assim, ó, com muito cuidado. E a esponja vai dar uma sensação de movimento na parede. Ah. Então, um acabamento muito bonito. Quando você joga com cimento branco, ela se mistura com a terra e termina formando... Alguns desenhos. Uma textura, né? Vamos dizer. Umas texturas. É. Né? Então fica bonito. Então nessa mistura você tem que ter em consideração as quantidades, né? Para não fazer uma coisa errada. Então você mistura 5 partes de areia, 1 parte de terra, meio de cimento. Depois 6, 1, 1, 8, 1, 1, 10, 1, 1, sei lá. E você vai determinar qual que é a melhor para você. Tá bom? Legal. É isso? É isso. Vamos almoçar? Vamos! Pô, acho que vamos, porque... Tô querendo explicar tudo em uma hora. Se deixar, esse cara conta todo o livro no primeiro capítulo. Puta, é mesmo. Vamos parar por aí. Tem mais um, né? O reboco fino, não. Não falamos desse daqui? O reboco fino? Mas você quer falar agora? Não, depois. Depois, vamos falar. Isso. Ou você quer... Ou vamos almoçar. Ou rápido. Não, vamos, não é nada. Não. Não é rápido? Ah, então o reboco final não, é outro vídeo. Não, se você quiser, se quiser depois também, daqui umas 2 semanas, quando você quiser. É, outro vídeo, outro tá, vídeo. Tá, vamos fazer melhor. Depois. Beleza, tá beleza. Vai lá. Tá bom.